Olá, amigos do Clique Camaquã. Estamos recebendo aqui na nossa redação o prefeito eleito Ivo Ferreira, do PSDB. Né? Está acompanhado aqui do seu vice, né? O Jair Martins, também do Mário Garcia. E a gente vai bater um papo, né, desse momento, que é um momento agora de transição do governo. Né? Primeiramente, parabéns aí pela vitória. Né? Uma vitória que certamente o senhor passou por grandes obstáculos para chegar até ela, né? Uma boa tarde. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a todos que estão aqui. Realmente, né, foi vários obstáculos. Né? Mas graças a Deus estamos aí, leso, né? E já pensando, né, para o próximo governo e, né, já articulando alguma coisa já com a comissão de transição, né? E já começaram essas reuniões, né, seu Ivo? Ah, com certeza. Na segunda-feira já o prefeito já nos ligou, o João Carlos Machado. Na terça a gente já se reuniu, né, já conversamos. Né? Hoje já foi a primeira reunião da comissão. Né? E certamente daqui para frente vai ser isso aí. Trabalho para que nós conheçamos a realidade do município de Camaquã. A comissão é formada por quais integrantes do partido? O Gilberto Viatros, que é o presidente, né? O Renato Zencre e o Flávio Medeiros, são os três que fazem parte da comissão. Aí ele escolhe os dados, depois levo para o nosso diretório lá, nós vamos, né, nos reunir lá, né, e ver o resultado. Como é que está essa receptividade do prefeito João Carlos Machado e a equipe dele? Muito boa, olha, o João Carlos foi extremamente atencioso, né? Abriu as portas para nós, ele quer a coisa mais transparente possível. Né? Eu sabia, né? Até pelo conhecimento que eu tenho do João Carlos, é, né, uma pessoa de credibilidade, e certamente nós vamos ter, né, acesso a tudo aquilo que nós quiser, né, e precisar. Ele vai dar todo o apoio para nós, até porque ele quer, né, uma coisa bem transparente. Bom, seremos vizinhos, né? Prefeitura aqui atrás, né? Em frente aqui à nossa redação. Mas muitas pessoas questionam, né? O senhor é um empresário, tem duas empresas prósperas aqui na cidade. E agora, mais esse desafio como prefeito. Como é que fica a vida do Ivo Ferreira, empresário, com o prefeito Ivo Ferreira? É assim, ó. Antes de nós comprar a Minono Materiais de Construção, era eu que administrava na empresa Gaúcha Eletrorrede. Depois, quando a gente comprou a Minuano, daí ficou meus dois filhos, não, Ivoíro e Ivonei, a minha esposa, que trabalha lá, que administra a empresa lá. Eu cuidava só do financeiro da Gaúcha Eletrorrede e cuidava da Minuano Materiais de Construção. Aí, quando a gente foi lançado candidato a prefeito, daí nós... Começou a passar a administração, então, para os filhos. Exatamente, comecei a passar a administração. Daí as minhas duas noras trabalham na Minuano lá, materiais de construção, e também tem a Cristiane, né, que é uma pessoa que tem mais de 20 anos de empresa lá. Né. Daí o que eu fiz? Né, passei o restante do financeiro para eles administrar lá, né, e eu fiquei administrando só o financeiro da Minuano Materiais de Construção. Né, e o restante ficou com a Cristiane e as minhas duas noras lá que ficaram. E eu ia até as 8 horas lá da manhã e o resto do dia eu tirava para fazer campanha. E assim vai ser os 4 anos. Né? De manhã cedo, 7 horas eu estou na Minuano, das 7 até as 8, 15 para as 8. Né? Eu vou ficar ali, vou organizar alguma coisa, pagar as contas que tem que pagar. E 8 horas eu vou estar aqui na prefeitura, com certeza. É. Bom, essas pessoas que estão nesse processo de transição, né, o Gilberto Viatrovski, o Renato Zencker, o Flávio Medeiros, né, por estarem participando, né, desse momento importante de transição, acredito que sejam pessoas de confiança sua. Essas pessoas estarão integrando também o governo municipal? Eu acredito que provavelmente, né? Porque, assim, ó, nós não decidimos nada. O que nós vamos fazer? Vamos fazer toda a transição. Depois da transição, nós vamos começar a nos reunir, entendeu? A executiva do partido, para nós começar a traçar nomes para o primeiro escalão. Mas, provavelmente, as pessoas estarão no nosso governo, com certeza, até porque são pessoas que têm, né, competência, né, têm credibilidade na comunidade e são pessoas que desempenham sua função.
O senhor vai trabalhar de que forma essa colocação do secretariado desse primeiro escalão? O que vai ser levado em conta, em consideração, para a escolha desses nomes? Primeiramente, a questão técnica. Para trabalhar conosco, tem que ter, conhecer a área, ser técnico na área. Entendeu? E, em segundo lugar, que tenha vontade de trabalhar. São duas coisas que vão ser avaliadas. Credibilidade técnica, né, e vontade de trabalhar. Porque nós temos que trabalhar muito para esse Camaquã. O senhor tem já alguma coisa já definida já do próximo governo, como alguma secretaria, por exemplo? Na campanha, o senhor disse que o vice, né, o Jair Martins, estaria assumindo uma secretaria, até mesmo o senhor. Isso já tem uma definição, qual secretaria? Não, o único que tem secretaria definida é, no caso, eu, que é indústria e comércio, né? O Jair vai ser um secretário, mas não sabemos qual vai ser ainda. Entendeu? É os únicos que tem, né? Mas isso para reduzir custos, né? Porque você imagina, de 14 secretarias baixa o custo para 9 secretarias, você corta de 20% a 25% nos cargos CC, né? No montante em dinheiro, não em pessoas, sim, no montante em dinheiro. A nossa economia deve chegar a 300 mil por mês. Isso vai ajudar para que a gente comece a fazer aquelas obras mais necessárias para o município. Como é que está o contato com a Câmara de Vereadores? Porque lá em cima se renovou 75%. Isso, acredito que possa facilitar também o seu trabalho aqui embaixo, né, no Executivo. Ah, nós queremos ter um bom relacionamento com o Legislativo, entendeu? E essa forma de renovação que aconteceu... Entendeu? As pessoas, né, mais jovens, né, nada contra aqueles que estavam lá, mas são mais pessoas mais flexíveis, né, de mais diálogo. Tenho certeza que nós vamos ter um bom relacionamento entre executivo e legislativo. E é isso que se espera para Camaquã se desenvolver. Né? Bom, gostaria que o senhor aproveitasse também essa nossa última parte da entrevista para dizer... Né, o que o eleitor, o cidadão, né, de Camaquã pode esperar, então, do prefeito Ivo a partir do dia 1º de janeiro? Nós queremos assim, ó, fazer um grande governo com a participação da comunidade. Isso nós pregamos na nossa campanha, fazer um governo democrático, né, popular, com a participação do povo. E certamente é isso que vai acontecer. Nós queremos ouvir a comunidade e lá, quando nós estiver lá no bairro, no interior, qualquer lugar, ouvindo... A Câmara de Vereadores será convidada também a participar conosco, entendeu? Nós vamos estar juntos, executivo e legislativo, né, para que o legislativo nos dê sustentação política nesse projeto que vem, né, de interesse da comunidade. Entendeu? Então, essa é a forma que a gente quer governar. Entendeu? Sempre ouvindo as pessoas, né, agora, pós-eleição... Depois do resultado, a gente já começou a visitar as empresas, entendeu? Agradecer as pessoas, né? E dizer somos parceiros, vamos trabalhar junto com a comunidade. E é assim que nós queremos, trabalhar junto com as empresas, ouvindo, ter a humildade de sentar, discutir e ver o que eles acham que é melhor para Camaquã. É assim que nós queremos governar Camaquã. Certo. Seu Ivo, muito obrigado pela sua presença aqui na nossa redação e por bater esse papo aí com os nossos internautas. Não, eu que agradeço, Eduardo, e coloco sempre à disposição, né? E antes de mais nada, queria agradecer também aos mais de 13 mil votos que obtivemos, eu e Jair, né? Nosso vice aí, acreditar em nós e pode ter certeza, jamais nós vamos decepcionar nossa comunidade camaquense. Queremos fazer algo diferente por Camaquã. Diferente, é isso que nós pregamos e é isso que nós vamos fazer. Fazer a diferença em Camaquã. Tá? Muito obrigado. Certo. Ivo Ferreira, participando da entrevista aqui no Clique Camaquã, o portal de notícias daqui.